Olá, tudo bem? Chacrinha da Vinisound. E hoje temos o lançamento de uma caixa ativa aqui na Vinisound. E não perca, no final desse vídeo, um teste dela tocando ali e até o mesmo um testezinho de violão, hein? Projetamos essa caixa com o propósito de som profissional, com a qualidade sonora que vai te impressionar nesse vídeo. Essa caixa foi montada com módulo amplificador mono, que tem a função de caixa ativa. Esse módulo ele vai com um decodificador, que nesse decodificador ele vai poder trocar tanto Bluetooth, rádio FM, tanto SD e tanto USB. Essa caixa, ela tem ali nas regulagens desse módulo, tanto médio, grave e o agudo. Então são três regulagens ali para você estar utilizando. E também nela vai ter tanto entrada e saída XRL, para você estar colocando um microfone ali para você estar usando. E também tem a entrada de line, para você estar tocando um violão, um microfone ali, regulando a parte do XRL ali do violão. Nessa caixa vão ser os seguintes componentes para acompanhar ali. Para acompanhar esse módulo de 500 watts RMS, eu coloquei um divisor de frequência ali para estar tocando ali o bass e tocando o tremble, né, que seria o grave e o agudo ali, para estar separando, não juntando. E também aqui vai ter no bocal, aqui na voz, no médio ali no agudo, vai ser uma D220 Ti de 80 watts RMS com um divisor de onda da Boomber. E aqui embaixo no grave vamos ter um E315 da Aeros de 400 watts RMS de potência. Essa caixa foi cortada com ângulos específicos ali para ficar top para você e não ter nenhum vazamento de ar. Ela é toda colada, travada com pinos e parafusada, e seu acabamento é feito com tinta bate-pedra. Com o capacete que lá vem pedrada. Hey, pra você não esquecer. É mais uma do LP. Tem gente que não quer amor, só gosta bombonzinho. Porque tudo que eu quero é proibido. Dentro da Evoque prata, tocando Escobar, as beats jogando na cara. Ei, bota de novo essa virada aí que eu tava nem segurando o microfone aqui. Bota de novo, vai. Ei, pode ser essa linha aqui, ó. Tchara, tchá, tchara, tchá, tchara, tchá. Galã de 1, 2, 3, 4. Quem perdeu que chora, e quem achar que use eu. Muito obrigado por
assistir esse vídeo até o final. Já escreve lá no comentário o que você achou sobre essa caixa, se você quer saber um pouco mais sobre esse projeto profissional para você. Tchau, fui!